Imagina você perder o seu melhor jogador, estrear na Copa do Mundo com derrota e falha de outro astro da equipe. Mas de um cenário totalmente negativo como esse, o Senegal tirou forças e está nas oitavas de final da Copa do Mundo. Antes mesmo do início do Mundial, a equipe de Aliou Cissé perdeu seu grande astro, Sadio Mané, cortado por lesão. Foi para a estreia contra a Holanda e viu o goleiro Mendy, que já foi melhor do mundo, falhar e acabou derrotado. Mas depois veio uma recuperação no embalo da torcida, que sempre apoiou muito a equipe. Duas vitórias, a primeira contra o Catar e a última contra o Equador. Mas não sem sofrimento, viu? O Senegal saiu na frente, viu o Equador empatar e poucos minutos mais tarde, com um gol do Koulibaly, sacramentou o resultado e vai às oitavas. Passou em segundo no Grupo A, atrás da Holanda, e deve enfrentar a Inglaterra, que tende a confirmar o primeiro lugar no Grupo B. Evidentemente um confronto difícil, mas não dá para duvidar do Senegal, que de um cenário tão complicado tirou tanta força nessa Copa do Mundo.